Será mesmo verdade que o MEI pode se aposentar com base nas suas contribuições, com base no seu trabalho? É sobre isso que vamos falar hoje. Pessoal, meu nome é Eduardo. Aqui nós produzimos muito conteúdo relevante para você. Então, se você quiser sempre ficar informado sobre a tua empresa, sobre as regras do MEI, sobre tudo que você precisa saber, se inscreve no canal, ativa o sininho para receber os nossos vídeos sempre em primeira mão. E o assunto de hoje, pessoal, é sobre a aposentadoria do microempreendedor individual. Será mesmo que o MEI vai conseguir se aposentar um dia? Bom, essa dúvida é muito recorrente e nós vamos aqui esclarecer alguns pontos muito importantes para você. Pessoal, primeira coisa, né, que você tem que se atentar é que ao você abrir um microempreendedor individual, todos os meses você se torna obrigado a pagar uma taxinha mensal de contribuição do MEI. E essa taxa gira em torno de R$ 60 e dentro desse valor que você paga de R$ 60 está incluído também a contribuição previdenciária. O INSS do MEI está incluído dentro desse valor, então é muito importante que todos os meses você efetue o pagamento dessa taxa mensal do MEI para que você realmente faça a contribuição para a Previdência Social, para o INSS, para que um dia você possa solicitar algum tipo de benefício, tá? Agora você tem que se atentar em algumas coisas, pessoal, que, por exemplo, para você conseguir solicitar algum benefício, algum direito do INSS, você tem que contribuir, de fato, você tem que pagar. Só o fato de abrir o MEI não te garante o direito de se aposentar se não tiverem feitas os pagamentos das devidas contribuições. Agora, alguns detalhes. Por exemplo, se você por algum motivo vai solicitar um auxílio-doença, um auxílio-acidente, uma aposentadoria por invalidez devido a algum acidente, alguma coisa nesse sentido, você tem que ter um teto mínimo de contribuições, é o que o INSS ali exige, tá, pessoal? Pelo menos ali você tem que ter no mínimo 12 meses de pagamento das guias mensais do MEI para você pensar em solicitar algum tipo de benefício do INSS através das suas contribuições como microempreendedor individual. Bacana? E para se aposentar por idade, como que funcionam essas regras? Seja você do sexo masculino ou feminino, você tem que ter mais de 60 anos de idade, em torno de 62 anos para mulher, em torno de 65 anos para homem, e você tem que ter contribuído com pelo menos de 15 a 20 anos de contribuição ao INSS para você solicitar uma aposentadoria por tempo de contribuição por idade junto ao INSS sendo MEI. Se você já teve outras contribuições de outros serviços, de outros trabalhos que você realizou, isso vai se somar a essa conta no final de você conseguir solicitar aí a tua aposentadoria, ok? Mas de fato é isso, o MEI consegue sim solicitar tanto a aposentadoria como benefícios do INSS, desde que as contribuições estejam verdadeiramente pagas, ok? Então, fica atento, todos os meses gere lá o boletinho, pague o boleto do MEI para que você possa garantir ali o direito de solicitar benefícios junto ao INSS, legal? Pessoal, se for alguma dúvida, comenta aí embaixo. Se você gostou, comenta, se inscreve, curte, compartilha esse vídeo para levar essa informação para mais pessoas, ok? Grande abraço e eu te vejo no próximo conteúdo aqui do canal. Tchau, tchau!